eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana, nessa sexta-feira, 7 de janeiro de 2022. E vou trazer aí um vídeo insano, brand news. É galera, um novo método da gente estar fazendo muita grana. É galera, muito dinheiro aqui no GTA V Online. É o novo glitch de duplicação massiva com placas limpas, que é o melhor de tudo, ok? Mas antes, já vai deixando o seu like, se inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, o método é semelhante aos outros que existe, porém, a gente vai fazer aqui na nossa nova instalação, que é a agência. Veja que já está cheia de Fajos, né? Ou pode ser Sanches também. E aqui dentro eu tenho um veículo que eu já quero duplicar, que será o Ice Futuraço. É o veículo mais recomendado aí pra gente estar fazendo isso. Então, não pule o vídeo, tá? Vai valer pro PS4 e também para o Xbox e pro PS5, obviamente. Ok? Bom, vamos precisar da ajuda de um amigo e tudo começa aqui do lado de fora, tá galera? O amigo também vai necessitar de ter o prédio da agência, ok? Então, chegando aqui, antes de tudo, já chame o seu centro de operações móvel, que eu já coloquei ele aqui bem em frente à nossa agência. Pode ser qualquer agência, tá galera? Olha só. O amigo também não precisa ter a mesma agência, mas precisa ter a agência. Olha só, para quem não sabe, a configuração do caminhão, eu gosto sempre de utilizar esta aqui. No espaço 2, pode ser o módulo vazio ou então a oficina de armas, tá? E no espaço 3, óbvio, temos que ter o armazém pessoal de veículos. Aqui dentro pode estar cheio ou vazio, não importa, porque a gente vai necessitar só mesmo para estar salvando o veículo. Olha só o que eu vou fazer inicialmente, tá galera? Pelo lado de fora da minha agência. Olha só. Eu vou puxar o telefone, setinha da esquerda, venho aqui em jogar serviço rápido, né? E vamos lá para colocar para jogar com amigos na sessão. Temos que deixar o perfil aberto para que o amigo veja a gente, tá galera? Olha só, ele vai entrar então lá na agência dele. Tá aí a tela do amigo. Ele vai chegar aqui na recepção, aonde tem uma mesa. Vai chegar em frente, tá? E vai colocar setinha da direita. E vai ficar aqui em cima, tá galera? Olha só, vai chegar ali o alerta para ele, ó, do serviço que eu iniciei. Ele vai ficar aqui, ó, sair com o veículo pessoal e vai lá no meu perfil e vai me seguir. E assim ele vai ficar nesta tela aqui por enquanto. Agora, voltando para minha parte, o que eu tenho que fazer aqui fora, galera? Eu vou procurar qualquer jogador, não importa, tá? Se tem modo de mira diferente, não importa. Ele vai procurar, eu vou procurar qualquer jogador e vou clicar para entrar na sessão desse jogador aleatório, olha só. Aqui agora, nessa tela, tá, galera? A gente vai ter que ser muito rápido. Olha só, estou na tela, eu vou cancelar e vou falar com o amigo. Ele vai cancelar e spawnar X sem parar. Olha só, eu cancelo esta tela
ok, o amigo tá lá no alerta, eu vou cancelar, rapidamente eu aviso o amigo, ele cancela, spawna X sem parar, X, tem que dar essa bugada, tá galera? É quase que simultâneo. E aí ele vai cair pelo limbo assim. Exatamente, galera, olha só que insano. Chegou aqui embaixo, às vezes ele pode morrer também no limbo, vai dar certo da mesma forma. Esta é a parte do amigo, simples e fácil. Agora voltando para minha parte, já estamos aqui prontos e o amigo bugado. Agora eu vou ligar para o mecânico, solicite qualquer veículo ou então você também pode registrar como motoclube, porque vamos precisar. Solicite aí qualquer moto que não seja uma Fágio, que você vai estar duplicando. Eu solicitei aqui uma Hakusho. O amigo vai subir aqui na minha garupa. É simples, tá galera? Muito top, só mesmo pra gente tá diversificando dos outros glitches que estão acontecendo aí. Eu vou descer da moto, o amigo vai se apossar do meu veículo, olha lá, ele fica aí. E aqui galera, eu vou me afastar bastante, bem próximo à minha agência, abro o menu de interação, solicito aqui uma Fágio, olha só. Solicito a Fágio. Veja que o amigo vai ficar na minha moto. A Fágio não vai aparecer. E o amigo continua na minha moto. Eu vou entrar agora dentro da minha garagem da agência. E vamos até o nosso Ice Futuraço, o carro que eu estou duplicando, tá galera? Pode ser qualquer veículo aí, mas o mais indicado é o Ice, tá galera? Vou encostar ele bem nessa parede aqui, aonde tem essa porta de saída. Vou pegar uma Fágio ou qualquer outro veículo, vou bloquear as portas, ou melhor, a porta do motorista. Olha só, aqui tá legal, vou apertar triângulo ou Y, spawnei dentro do Ice, então tá tudo ok. Vou ficar aqui na porta de saída, aperto triângulo e X ao mesmo tempo, ou Y e A ao mesmo tempo. Vai dar essa piscada na tela, vamos sair com o carro base aqui fora. Olha só. Minha placa é zerada, só mesmo para mostrar que vai pegar a placa daquela Fágio. Peço o amigo para sair da moto. E assim que ele sair da moto, bam! Pegou a placa daquela Fágio. Duplicando com placas limpas, tá galera? Que é o, eu sempre digo que é o melhor de tudo, né? Placas limpas, duplicação insana, massivamente muito top. Pego o mesmo veículo que a gente acabara de duplicar, saio do veículo, o amigo entra no veículo, a gente se afasta aqui e vamos fazer isso quantas vezes for necessário. Solicite aí mais uma Fágio, o amigo continua no veículo, voltamos para dentro da nossa agência. E vamos repetir o processo, galera, quantas vezes vocês quiserem duplicar, ok? Encoste o veículo na parede, pegue outro, bloqueie a porta, triângulo, está spawnando? Então, ok, venha na saída, X e triângulo ao mesmo tempo, vamos sair aqui com o veículo base. Peça o amigo para sair do veículo e pegou a placa da segunda Fágio, tá? Coloque dentro do caminhão para estar salvando de vez. E é isso, galera. Semelhante aos outros que funcionam aí, mas é uma maneira diferente da gente estar fazendo o glitch aqui na nova agência.
a nova instalação que a Rockstar colocou pra gente aí, ok? Espero que tenham gostado. Tá, galera, a única coisa que eu sempre vou pedir pra vocês é o like pra gente tá divulgando sempre mais o nosso canal por este mundão uma fora. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo pra vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.